E aí, pessoal, fazendo esse vídeo aqui para mostrar esse termostato. Ele já vai na caixinha já de acrílico, já com o cooler. Tá aqui a fonte ligada, tá funcionando. A gente põe aqui o sindal, em caso de resistência, né, quem for usar para caixa de madeira, e pode pôr o bocal. Aí na hora da compra você escolhe. Esse kitzinho aqui, ele já completo com o cooler, já todo montado, a gente entrega por R$75 já com frete, valor total. Quem tiver interesse pode procurar a gente aí por esse número que está na descrição do vídeo. Valeu, galera, até a próxima.